guiar o espírito do morto a um lugar de luz. Ou seja, tem uma ligação ancestral, né, uma ligação espiritual, que não é religiosa. Caraca, que legal! A capoeira também pode te dar a oportunidade de mexer com a espiritualidade sem estar focado em uma religião. É fora de glória. Então, não abandona a possibilidade. Quer vender, quer vender. Corpo verde, corpo de dendê. Quer vender, quer vender. Olha o que esse nego quer vender. Quer vender, quer vender. Ô, tcharel, xerelê. Thank you.
Muito obrigado.